Observando a natureza, observar a natureza é isso aqui, olhar como é que tá, já botaram fogo aqui, ó. Coisa que não era para ter feito, mas botaram fogo, infelizmente. Acabando com tudo, mas é assim mesmo. Aí, ó. Pesca e aventura observando a natureza. Aí vamos pro lado da natureza. A natureza é isso, observar, ver como é que tá as coisas. E fazer o apovoamento, repovoar aí, botar as espécies que tinha aqui e foram acabadas, né? O ser humano é devastador, acabou. Aí agora eu vou fazer a reposição aí, se Deus quiser, vou caçar uma sombra boa, um canto bom. E vou soltar aí. Já já você vê aí. Valeu.